Hoje foi dia de contemplar a natureza. E sem querer eu acabei encontrando um item muito raro e valioso. E a gente que gosta de coisa antiga parece que tem um imã pra esse tipo de coisa. Eu estava caminhando, quando eu observei um negócio diferente no chão entre meias folhas. Quando cheguei de perto, logo observei que era uma embalagem de achocolatado antiga. Isso mesmo, pessoal, pra quem não sabe, as embalagens de achocolatado antigamente vinham em vidro, num pote de vidro, como esse que eu tô mostrando pra vocês. E você sabia que uma embalagem dessa em bom estado, com rótulo e tampa, pode valer até R$ 500? Infelizmente, o estado dela é péssimo, mas aqui a gente pode observar a foto de uma quando ela era nova. Aqui você pode comparar a embalagem antiga com a moderna, e a moderna é uma cópia barata da antiga. Ah, e se você pensou que eu ia deixar essa embalagem aqui no meio da natureza, você está muito enganado. Eu vou levar ela embora e destinar ela de forma correta.